Olá, queridos irmãos, amadas irmãs, a paz do Senhor Jesus esteja sempre com todos vocês. Hoje, quarta-feira, dia 9 de outubro, estamos na 27ª semana do tempo comum. O evangelho de hoje está em Lucas, capítulo 11, versículos de 1 a 4. Um dia, Jesus estava rezando num certo lugar. Quando terminou, um de seus discípulos pediu-lhe: Senhor, ensina-nos a rezar como também João ensinou a seus discípulos. Jesus respondeu: Quando rezardes, dizei: Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, dá-nos a cada dia o pão de que precisamos, perdoa-nos os nossos pecados, pois nós também perdoamos a todos os nossos devedores, e não nos deixes cair em tentação. Palavra da Salvação. O evangelho de hoje, ele apresenta também uma característica que Lucas explora muito no seu evangelho. Ao apresentar Jesus, Lucas enaltece, por exemplo, a misericórdia, os gestos de misericórdia de Jesus, mais do que outros discípulos, e essa característica hoje. Hoje nós temos Jesus ensinando os seus discípulos a rezar, mas os discípulos de Jesus começam a se interessar e clamam esse ensinamento porque eles já observavam uma postura orante de Nosso Senhor. Na verdade, o que faz aqueles discípulos desejarem aprender a rezar, a orar, porque eles viam Jesus orando, viam Jesus na intimidade com o Pai. E, de fato, muitas vezes no Evangelho, e principalmente em momentos importantes, nós vamos ver que antes de escolher os 12, na Transfiguração, no Getsêmane, sempre Jesus é descrito por São Lucas como um homem de oração, na intimidade com o Pai. Isso é muito importante, queridos, porque o cristão, ele tem que ser um homem e uma mulher de oração. E esse testemunho vale mais do que muitas pregações sobre a importância da oração. De fato, o testemunho, ele tem uma qualidade tão imediata de convencimento, de anúncio. E aqui é muito importante essa didática de Jesus. Jesus não somente chegou e falou que era importante rezar, ele mostrou com a vida. E aqui os pais, principalmente, você que é pai, você que é mãe, de fato, se você quer ensinar os seus filhos um valor espiritual, a oração, mostre com testemunho. Assim também, aqueles que são líderes, que estão à frente, o testemunho, ele ensina, ele, de certa forma, ele é muito mais edificante nesse sentido. Claro que existem pregações edificantes, mas o testemunho, ele por si mesmo, ele fala e marca essa importância. E nós temos aqui hoje a oração, na verdade, que Jesus nos ensinou, que rezamos a cada Eucaristia, em cada oração litúrgica, temos a oração do Pai Nosso, que Jesus ensina para os seus discípulos. Muitos santos na Igreja até mesmo desdobraram, né, aprofundaram cada frase do Pai Nosso. Eu me recordo agora uma grande obra de Santa Teresa de Ávila sobre a oração do Senhor. Mas aqui eu queria fazer a grande importância da oração para a maturidade cristã. E quando nós falamos de maturidade cristã, não estamos falando só de um conhecimento elaborado teológico. Também isso pode ajudar-nos a crescer intelectualmente, mas eu estou falando dessa realidade espiritual e existencial da vida cristã, que é crescermos nas virtudes teologais. A oração é essencial para crescermos na fé, na esperança e, em última instância, na caridade. E se olharmos bem na oração do Senhor, isso é muito claro, porque em si mesmo é uma oração. E dentro dessa oração,
nós pedimos para perdoar aqueles que nos ofenderam. Que crescermos no perdão, no amar. O perdão é uma realidade que, claro, se manifesta na existência, na relação entre duas pessoas ou mais, enfim. Contudo, o perdão, ele tem uma realidade fundamental espiritual. Eu costumo dizer que todo perdão começa na oração. Porque, de fato, o perdão não é lógico, não é racional. O perdão, ele tem sempre uma realidade transcendente. Porque o perdão, ele é auxílio da graça. Ele é auxiliado pela graça. Por isso, hoje peçamos a Deus a graça da oração, a graça de testemunharmos uma vida orante e, principalmente, que a nossa oração ela possa gerar frutos de caridade, gerar frutos de amar. Rezamos para amar e a amar se manifesta também em oração. Que o Senhor nos dê essa graça, que nosso coração se alargue na oração e porque se alargou na oração, ele possa crescer no exercício e na vivência do amor entre nós. Que Deus nos abençoe e nos livre de todo mal. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.